Hoje levo hoje uma rapaz que chaga por gira do rei que é se não convite é posto por maica que é afido por dando meu poviso deste rumo passei a palma se não for posto estar ali canta mas por isso pode que na trago pode que na puta canta mas por isso não por isso e faz Deus com a rapunha que capia faz junto e siga que da loja da picada com fantasia canta mas por isso Thank you.